Diz a palavra de Deus em Marcos 14, 26. E depois de cantarem o hino, saíram para o Monte das Oliveiras. Naquela noite, antes da cruz, antes do Getsêmani, antes da traição, ele levantou a sua voz junto aos seus discípulos. O que se entoava naquele momento era o Halel, os Salmos 113 ao 118, cânticos de louvor, hinos de confiança e entrega a Deus. E é comovente pensar que Jesus cantou essas palavras sabendo o que estava por vir. Cantou antes de sofrer, cantou antes de ser entregue, cantou para fortalecer a sua alma e talvez também para fortalecer a nossa. Este canto que ouviremos a seguir é uma humilde e reverente homenagem a esse momento santo, intitulado O Canto de Jesus. Não a nós, ó Yahvé, não a nós, mas ao teu nome da glória, por tua misericórdia, por tua verdade. Tu és o nosso escudo, nossa ajuda fiel. Louvai a Yahvé, todas as nações. Louvai-o, todos os povos, porque grande é a sua misericórdia e a sua verdade permanece para sempre. Aleluia, aleluia. Amo a Yahvé, pois ouviu a minha voz, a minha súplica e o meu clamor. A morte me cercou, mas eu clamei: ó Yahvé, livra minha alma. Louvai a Yahvé, todas as nações. Louvai-o, todos os povos, porque grande é a sua misericórdia e a sua verdade permanece para sempre. Aleluia, aleluia. A pedra que foi rejeitada veio a ser a principal pedra angular. Este é o dia que Yahvé fez. Louvai a Yahvé, todas as nações. Louvai-o, todos os povos, porque grande é a sua misericórdia e a sua verdade permanece para sempre. Aleluia, aleluia, aleluia. A noite havia descido sobre Jerusalém. No cenáculo, a mesa estava posta. Os discípulos falavam, mas o céu guardava silêncio. Jesus sabia o que estava por vir. Eles ainda não podiam compreender. O amor puro estava prestes a ser partido como pão. O coração de Deus estava sentado à mesa, olhando para os seus amigos.
olhando também para aquele que o entregaria. E mesmo assim, amou. Esta é a mesa do amor que não desiste, a mesa onde o céu toca a terra, a mesa onde o cordeiro se oferece voluntariamente. Este é o canto antes do sacrifício. A luz da lâmpada dançava em seus olhos, a noite guardava um mistério no ar. Tomou o pão em suas mãos santas e o partiu com amor que ninguém pode explicar. Este é o meu corpo, entregue por vocês, disse com a voz que sustenta o universo. Eles ouviram, mas não entenderam. O amor já havia começado a se derramar. Atrás da mesa, o céu respira. Nesta mesa, o amor se derrama. Antes da cruz, antes da dor, O amor se assenta e se oferece. o amor se assenta. Depois tomou o cálice, vermelho como o amanhecer, e disse: este é o meu sangue, aliança eterna de salvação. Os anjos guardaram silêncio nas alturas. O universo se inclinou para ouvir. A morte estremeceu à distância, porque o amor estava prestes a vencê-la. Ele sabia da traição, ele sabia do madeiro, mas escolheu ficar, escolheu amar, Escolheu entregar-se. nesta mesa. O céu respira. Nesta mesa o amor se derrama. Antes da cruz, antes da dor, o amor se assenta e se oferece. O amor se assenta. Oh Jesus, amor que não se detém, amor que não recua, amor que conhece o destino e ainda assim se entrega por nós. A noite estava em silêncio, mas o amor estava falando. Antes do jardim, antes do canto do galo, antes dos cravos, Jesus nos deu a sua mesa. Jesus nos deu o seu coração. Jesus nos deu o seu amor. Diz a palavra nos salmos do Halel, cânticos que o povo de Israel entoava nas noites santas, canções de fidelidade, de entrega, de confiança em Deus e Jesus. Sabendo que a cruz estava próxima, ergueu a sua voz para cantá-los. Ele cantou não a partir do conforto, mas a partir da certeza do sacrifício. Este é o canto que fortalece a alma antes da dor.
Esta é a adoração que Jesus entoou antes de caminhar para o Getsemane. Um canto não de derrota, mas de confiança absoluta no Pai. Não a nós, ó Yahvé, não a nós, mas ao teu nome seja dada a glória, por tua misericórdia, por tua verdade. Tu és o nosso escudo, a nossa força. Os ídolos têm boca, mas não falam, têm olhos, mas não podem ver. Mas tu, Yahvé, vives e reinas desde o princípio e para sempre. Louvai a Yahvé, todas as nações, louvai-o, todos os povos, porque grande é a sua misericórdia e a sua verdade permanece para sempre. Aleluia, aleluia. Ama Yahvé, pois ouviu o meu clamor, a Ele elevei a minha alma cansada. A morte e a angústia me cercaram, mas clamei, ó Yahvé, salva a minha vida. E Ele inclinou o seu ouvido para mim. Ele é o meu descanso, Ele é o meu refúgio. A minha alma repousa em sua fidelidade, porque Ele tem sido bom para comigo. Louvai a Yahvé, todas as nações, louvai-o, todos os povos, porque grande é a sua misericórdia e a sua verdade permanece para sempre. Aleluia, aleluia. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra principal. Isto procede de Yahvé e é maravilhoso aos nossos olhos. Este é o dia que Yahvé fez, regozijemo-nos e alegremo-nos nele. Louvai a Yahvé, todas as nações, louvai-o, todos os povos, porque grande é a sua misericórdia e a sua verdade é para sempre. Aleluia, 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 aleluia. Jesus cantou isto antes de caminhar para a noite mais escura. O louvor foi a sua força e o seu amor, a nossa salvação. Depois do canto, caminharam em direção ao Monte das Oliveiras. A noite era densa, o céu parecia chorar em silêncio. Jesus sabia que a hora havia chegado. Não era o medo da dor,
Era o peso do pecado que ele carregaria, o peso do mundo sobre o coração do Filho de Deus. Esta é a oração de uma alma que ama até a eternidade. Getsemani não foi um lugar de derrota, foi lugar onde o amor decidiu continuar. Mesmo doendo, este é o peso do cálice. Entrei no jardim, sob a sombra de oliveiras antigas. A noite tornou-se pesada sobre os meus ombros. A própria terra parecia prender o fôlego e a minha alma foi cercada por uma dor profunda. A minha alma está profundamente triste até a morte. Disse aos que amava, mas eles não compreenderam. Fecharam os olhos e adormeceram, enquanto a minha alma tremia diante do céu. Pai, se for possível, afasta de mim este cálice, mas não se faça a minha vontade, e sim a tua. Não meu desejo, mas o teu propósito. Não meu alívio, mas a tua glória. Pai, seja feita a tua vontade. Caí de joelhos, meu rosto tocou a terra. Cada batida do coração era um rio de tristeza e amor. Senti o peso de cada alma, cada nome, cada história. A dor do mundo inteiro desceu sobre mim, mas recordei a tua fidelidade, recordei a tua palavra, recordei o amor que nos uniu desde a eternidade. E embora minhas lágrimas caíssem como sangue, o meu espírito disse: sim. Pai, se for possível, afasta de mim este cálice, mas não se faça a minha vontade, e sim a tua. Não meu desejo, mas o teu propósito. Não meu alívio, mas a tua glória. Pai, seja feita a tua vontade. O céu guardou silêncio, vós frágeis observavam. A história se inclinou, o amor decidiu permanecer. Não por força, não por obrigação, mas por amor. No silêncio de Getsemani, o coração de Deus disse sim. E esse sim mudou o destino do mundo. Antes que a noite terminasse, Jesus olhou para aqueles que haviam caminhado com Ele, aqueles que ouviram suas palavras, aqueles que viram milagres, aqueles que foram chamados amigos. Ele os olhou um por um, não com julgamento, mas com um amor tão profundo que
só pode vir do céu. Eu os vi crescendo ao meu lado, aprenderam a orar, a crer, a amar. Caminharam comigo por caminhos empoeirados, partilhamos o pão e a esperança. E mesmo sabendo que me negaria e outro me trairia com um beijo, meu coração não se fechou, meu amor não recuou. Eu sustentei com meu olhar, com a paciência eterna do céu. Eu os amei até o fim, até o limite da própria dor. Eu os amei sem condições, sem medida, sem reservas. Eu os amei até o fim com o amor do Pai, com um amor que não muda, com um amor que permanece. Pedro, eu conheço teu coração ardente, mesmo quando teus lábios disserem que não me conheces. João, meu amado, tu sentirás o meu pulsar em teu peito. Tomé, um dia tocarás as minhas mãos e crerás. E tu, Judas, mesmo para ti houve uma cadeira à minha mesa, um lugar na minha história, um espaço no meu amor. Porque o meu amor não ama apenas os que respondem, ama até os que ferem, ama até quando as feridas doem. Eu os amei até o fim, até o limite da própria dor. Eu os amei sem condições, sem medida, sem reservas. Eu os amei até o fim com o amor do Pai, com um amor que não muda, com um amor que permanece. O amor verdadeiro não se retira, o amor verdadeiro não se esconde, o amor verdadeiro se entrega, mesmo quando sabe que sangrará. Jesus não amou por obrigação, não amou por recompensa, não amou porque era fácil. Ele amou porque Ele é o amor, e Ele os amou Até o fim. No silêncio profundo da noite, onde o vento parece parar, Jesus contempla um mundo que ama, mesmo sabendo que será rejeitado. Suas mãos que curaram os enfermos agora tremem, não por medo, mas pela profundidade do amor que carregam. A lua observa, testemunha sem palavras, as oliveiras inclinadas parecem chorar. Toda a criação prende a respiração, o céu reconhece o que está prestes a acontecer. E ainda assim ele caminha, não se esconde, não recua, não negocia com o destino. Seu amor é grande demais para agora, e em seu coração arde uma chama sagrada, uma promessa que transcende a morte. Não há força na terra capaz de apagá-la, pois foi acesa pelo próprio Pai. Oh Jesus,
sabias o que esperava o teu caminho, e ainda assim escolheste amar, escolheste continuar, escolheste ouvir o clamor do mundo ferido. Em tuas mãos a escuridão treme, pois em tua voz se ergue a luz eterna. Teu amor não desiste, teu amor nunca se detém. Enquanto o mundo dorme sem saber, tua alma sente o peso do invisível. O que o homem não compreende, tu sustentas sozinho. Carregas a ferida que ainda não reconhecemos. A humanidade que formaste com tuas próprias mãos agora se tornará a razão da tua dor. Mas não há ressentimento em teu olhar, apenas compaixão profunda, infinita, eterna. Cada respiração tu é uma oração, cada passo é uma promessa, cada lágrima é uma semente de salvação, que germinará séculos depois em corações que ainda não existem. E mesmo quando a noite parece mais escura, não há sombra que apague o teu propósito. O Pai não te abandonou, a glória ainda não se revelou, mas já está escrita no céu. Oh Jesus, tu sabias o que esperava o teu caminho, e ainda assim escolheste amar, escolheste continuar, escolheste ouvir o clamor do mundo ferido. Em tuas mãos a escuridão treme, pois em tua voz se ergue a luz eterna. Teu amor não desiste, teu amor nunca se detém. E ainda que caiam as lágrimas do céu, ainda que o mundo pareça girar rumo ao desespero, teu amor permanece firme como uma rocha eterna. A noite nunca terá a última palavra, a morte jamais governará o final. Pois onde tu caminhas nasce a vida, e onde tu cantas a esperança responde. Assim no meio do silêncio a história muda, o canto de Jesus torna-se o som que ressuscita corações, desperta almas e cura memórias. Porque Ele não apenas morreu, Ele amou até o fim, e esse amor ainda canta, ainda salva, ainda salva. Na profundidade do jardim, onde o vento mal toca os ramos, Jesus para e sua alma treme sob o peso do mundo. Não é a dor física que o alcança primeiro, mas o abandono de corações que Ele ama. Ali onde a terra cheira pó e pranto, Ele carrega o peso de cada nome, cada rosto, cada história, cada lágrima nunca contada. Ele pensa em ti, Ele pensa em mim, ainda antes
antes da cruz. Os discípulos dormem, não porque não amem, mas porque não conseguem compreender a dimensão da batalha invisível. O céu se tensiona, a sombra se arrasta, ainda assim Jesus permanece. Ele não foi obrigado, ele não foi capturado. Foi o seu amor que o levou até ali. Um amor mais forte que o medo, mais profundo que a traição, mais eterno que a morte. E ainda assim, ele ora por nós. E ainda assim, ele nos chama pelo nome em seu coração. Na noite mais escura, o seu amor continua brilhando. São promessas que não se quebram. A tua dor é uma ponte que nos conduz da escuridão à vida. A vida. O céu guarda silêncio, mas escuta. Os anjos observam, prontos para responder. Mas ele não o chama, porque se o chamasse, a história jamais seria redimida. Ele escolhe o caminho mais difícil, o caminho que somente ele poderia trilhar. Não por dever, mas por amor. Olha, o seu olhar não é o olhar de um derrotado, é o olhar de quem compreende o valor eterno de uma alma. Ele conhece a tua fragilidade, a tua história, as tuas feridas. E ainda assim, não se afasta, não te solta, não se esquece. O seu coração pulsa com o nome da humanidade, mas também pulsa com o teu. Se alguma vez pensaste que estava sozinho, ouve esse momento. Jesus chorou por ti antes que existisse. Se ainda assim disse, vale a pena, sim, vale a pena. E ainda assim, ele ora por nós. E ainda assim, ele nos chama pelo nome em seu coração. Na noite mais escura, o seu amor continua brilhando. São promessas que não se quebram. A tua dor é uma ponte que nos conduz da escuridão à vida. Não há choro que ele não tenha sentido primeiro. Não há ruptura que ele não tenha sustentado em suas mãos. Não há noite que consiga apagar a chama que ele acendeu na tua alma. Porque o amor que vem dele não recua, não se desvanece, não se rende. Assim, no jardim silencioso, a história é escrita com lágrimas de redenção. Jesus nos olha e nos ama. Mesmo agora, mesmo aqui, mesmo no que ainda não compreendemos. Enquanto a noite avança, o seu coração continua cantando nosso nome. A noite estava em silêncio, até que o som de passos começou a se aproximar. Não era o vento, não era a natureza. Era a traição que vinha iluminada por tochas. Judas sabia onde encontrá-lo, porque somente quem esteve perto do coração sabe onde esse coração se encontra com Deus. E ainda assim, Jesus não foge, não recua, não se esconde.
Ele se adianta ao seu destino, como quem reconhece que a história eterna começa a se revelar. Ouvem-se passos entre os ramos, aço brilhando sob o fogo das tochas. A noite se agita, o ar pesa, mas Jesus permanece firme, como quem já sabia de tudo e ainda assim escolheu amar. Judas o encara, seus olhos vacilam, sua alma se quebra em silêncio, mas suas mãos avançam como se não lhe pertencessem. E Jesus o chama, não de traidor, mas de amigo. A palavra cai como um suspiro que despedaça montanhas, pois ninguém compreende a profundidade do amor até vê-lo amar, até mesmo quem o fere. Oh Jesus, teu amor não conhece fronteiras, não se detém diante da traição, não foge da dor, não devolve ódio a quem traz espinhos. Tu amas, mesmo quando rasgam o teu nome, tu abraças, mesmo quando a ferida sangra. Oh Jesus, teu amor é um mistério maior que a noite. Os soldados avançam, seus corações endurecidos por ordens e medo. Mas Jesus não é capturado, ele se entrega, porque a verdadeira força não está em fugir, mas em sustentar o propósito eterno. Pedro ergue a espada, a carne é ferida, o caos explode, mas Jesus o detém, não com violência, este não é o caminho. E toca a ferida, e a ferida é curada, mesmo no momento mais escuro ele continua restaurando. Quem é este homem que cura aquele que veio prendê-lo? Quem é este homem que responde ao ódio com compaixão? É o Filho, o Cordeiro, o amor encarnado. Oh Jesus, teu amor não conhece fronteiras, não se detém diante da traição, não foge da dor, não devolve ódio a quem traz espinhos. Tu amas, mesmo quando rasgam o teu nome, tu abraças, mesmo quando a ferida sangra. Oh Jesus, teu amor é um mistério maior que a noite. Não foi Judas quem o entregou, não foram soldados que o levaram, foi ele quem deu o passo, foi ele quem escolheu, foi ele quem disse: aqui estou. A cruz não é sequestro, é decisão, é o amor caminhando rumo à sua missão. E entre sombras e tochas, a história entra em movimento, o céu observa em silêncio, a terra prende o fôlego, e Jesus caminha rumo ao amanhecer mais doloroso, mas também o mais glorioso. A noite se torna tribunal. As sombras se assentam como testemunhas. As vozes se erguem não para buscar a verdade, mas para condená-la.
Jesus, o inocente, é levado diante de homens que já decidiram a sua sentença, antes mesmo de ouvirem a sua palavra. Não foi justiça, foi medo, disfarçado de autoridade. Na sala fria, as tochas tremem, os rostos se endurecem, as perguntas não buscam respostas, horas um pretexto para cravar a sentença final. Mas Jesus permanece em silêncio, não porque não possa falar, mas porque a sua verdade não precisa ser defendida diante de corações que já escolheram a escuridão. Falsas testemunhas se levantam, suas vozes se quebram em contradições, mas ninguém ouve a incoerência. Todos desejam a mesma coisa, apagar a luz que os confronta. E ainda assim, não há ressentimento em seus olhos, não há ódio em sua respiração. Apenas paz, uma paz que desarma quem a contempla, uma paz que não é deste mundo. Oh Jesus, tu te calas, mas o teu silêncio fala mais alto que gritos. Tu te calas, mas o teu amor ecoa entre muros de pedra. Tu te calas, porque o teu propósito não se defende, cumpre-se. Oh Jesus, o inocente escolhido para carregar a culpa do mundo que não quis reconhecê-lo. Os sacerdotes clamam blasfêmia, os soldados zombam e cospem, a soberba se assenta no trono e chama a si mesma de justiça. Um manto de escárnio cai sobre seus ombros, uma coroa feita de espinhos se crava em sua fronte. O sangue toca a terra como um pacto silencioso, como um rio anunciado pelos profetas. E ainda assim, seu olhar não amaldiçoa, sua voz não condena, seu coração não se fecha. Ele permite que o firam, para que nós sejamos curados. E cada golpe que ele recebe carrega o teu nome, carrega a tua história, carrega a tua restauração. Não foi violência sem sentido, foi o amor pagando o preço. Oh Jesus, tu te calas, mas o teu silêncio fala mais alto que gritos. Tu te calas, mas o teu amor ecoa entre muros de pedra. Tu te calas, porque o teu propósito não se defende, cumpre-se. Oh Jesus, o inocente escolhido para carregar a culpa do mundo que não quis reconhecê-lo. Ninguém compreendeu aquele momento, nem soldados, nem juízes, nem sacerdotes, porque não era derrota, era entrega. Não era humilhação, era a redenção tomando forma. A história do mundo se sustentava em seu silêncio. Assim termina a noite e começa a hora mais amarga. Mas mesmo ali, no julgamento injusto, o amor de Jesus não se quebra, apenas se derrama. O Calvário se ergue como um altar. Não um altar construído por mãos humanas, mas pela própria história. A cruz é levantada, os cravos atravessam carne e madeira. A terra guarda silêncio, o céu prende a respiração. O Cordeiro chegou ao lugar final,
de sua entrega. A dor percorre seu corpo como um rio em chamas. Cada nervo grita, cada respiração pesa como uma montanha. Mas em seus olhos há uma paz que o mundo não pode compreender. Não é resignação, é propósito plenamente cumprido. Os soldados repartem suas vestes, a multidão observa. Alguns choram, outros zombam, mas Jesus olha além de todos eles. Ele olha pra você e entre o céu e a terra, entre a dor e a glória, entre o tempo e o eterno, sua voz se levanta. Pai, perdoa-lhe, seu clamor não nasce do sofrimento, mas do amor. Um amor que não conhece condição, nem limite, nem fim. Oh, Jesus, tua cruz não foi derrota. Tua cruz foi a ponte de volta ao lar. O céu escurece, a terra treme, a criação estremece diante do mistério da redenção. Ele pronuncia as palavras que mudam a história. Está consumado, não resta dívida, não resta separação, não resta muro entre Deus e o homem. O véu do templo se rasga, o caminho se abre, o amor vence. Em seu último suspiro, não há vazio, não há derrota, apenas entrega perfeita. Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito. Pai, perdoa-lhes, seu clamor não nasce do sofrimento, mas do amor. Um amor que não conhece condição, nem limite, nem fim. Oh, Jesus, tua cruz não foi derrota. Tua cruz foi a ponte de volta ao lar. E ali no alto da colina, onde a dor tocou o céu, nasceu a nossa esperança. A vida brotou da morte, a luz resplandeceu da sombra. O amor não caiu, o amor venceu. O corpo repousa, a cruz permanece em silêncio. A noite se estende sobre a terra, mas isto não é o fim. É a respiração antes do amanhecer. É o pulsar antes da ressurreição. O canto de Jesus ainda não terminou, apenas mudou de forma. O julgamento terminou. A sentença foi pronunciada. Mas a história ainda não chegou ao seu ponto mais alto. Agora começa o caminho. O caminho que nenhum homem poderia carregar, se não fosse Deus feito carne. Jesus toma a cruz, não porque ninguém mais pudesse fazê-lo, mas porque somente o seu amor podia sustentar o seu peso. A madeira é áspera, pesada,
como se toda a floresta tivesse caído sobre seus ombros. A poeira se levanta, o sol não tem misericórdia, o corpo já ferido começa a ceder. Mas Jesus caminha, um passo, outro passo e mais um. Não por força humana, nem por resistência física, mas por um amor que não recua. A multidão observa, alguns choram, outros zombam, mas ele não olha para a multidão. Ele olha mais longe, mais profundo, mais alto. Ele olha para o propósito. E quando ele cai, não é por derrota, é porque toda a humanidade pesa sobre ele. E ainda assim, ele se levanta. Oh Jesus, teu caminho foi dor, mas teu motivo foi amor. Teu corpo se quebrava, mas teu espírito permanecia firme. Oh Jesus, cada passo que deste abriu um caminho para nós, rumo à vida. Simão é chamado do caminho, suas mãos trêmulas tomam a cruz junto a ele. Não porque Jesus não pudesse continuar, mas porque mesmo no sofrimento ele ensina que a redenção é compartilhada, que o fardo é levado entre irmãos. As mulheres choram, suas lágrimas regam o pó. Jesus as olha e diz: não chorem por mim, chorem pelos dias que virão, porque mesmo em agonia ele pensa em nós. E o céu parece guardar silêncio, mas não é abandono, é reverência. Toda a criação contempla como o amor caminha em direção ao seu altar. Oh Jesus, teu caminho foi dor, mas teu motivo foi amor. Teu corpo se quebrava, mas teu espírito permanecia firme. Oh Jesus, cada passo que deste abriu um caminho para nós, rumo à vida. Se alguma vez você sentiu o peso da culpa, ele o carregou. Se alguma vez chorou na solidão, ele chorou com você. Se alguma vez pensou que sua alma era pesada demais, ele a levou sobre seus ombros. Não foi a cruz que o sustentou, foi o amor, foi o seu nome, foi a sua história, foi a sua salvação. E assim, passo a passo, ferida após ferida, Jesus se aproxima do lugar onde o céu e a terra se encontram. O Calvário se ergue no horizonte. A história está prestes a alcançar seu centro eterno. A cruz espera e o amor não para.